Boa noite, seres de luz. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live aqui no nosso canal, Ser das Estrelas. Nós hoje estamos muito felizes. Vamos receber um convidado especial, que é o Matheus Menzel, com a gente. Para conversarmos sobre um tema muito, muito legal. Bem-vindo, Matheus! Olá, Aproveitando, boa noite. dando bem-vindo também para todas as pessoas que entraram, que eu não pude cumprimentar porque eu estava falando. Bem-vindos a todos. Isso, bem-vindos a todos, essas pessoas lindas que estão curiosas para saber o que é que nós vamos conversar hoje aqui sobre os nossos queridos arcturianos, não é verdade? É, esses amados aí que nos acompanham e nos dão a honra de falar sobre eles, né? Isso, com certeza. São seres muito queridos, são os nossos irmãos, né? Que estão numa outra dimensão e que estão aqui em missão, nos ajudando a fazer essa transição planetária da melhor forma possível, né? Contribuindo sobremaneira conosco. Então, Exatamente. Matheus, o que você gostaria de começar nos dizendo, só para apimentar um pouquinho? Muito bem, gente. Muito boa noite a todos. Mais uma vez é uma honra estar aqui, né, no Ser das Estrelas, esse canal que eu amo tanto. E com a Beth, né, esse ser de luz que tem me auxiliado muito com seus processos, com suas sessões. E estamos sempre aí em companhia, né? Eu tenho sido abençoado com muitas conexões com a minha família de alma, né? Com esses seres que a gente compartilha, que a gente trabalha junto e que juntos somos muito mais fortes, não é? Porque há um trabalho realmente profundo a ser feito aqui na Terra, né? E precisamos estar unidos para que a gente consiga cumprir essa adorável e desafiadora missão, né? Que todos temos aí. Primeiro conosco Com mesmo. certeza. Né? Primeiro conosco mesmo, né? Porque antes da gente ajudar, a gente precisa também passar por muitos processos nossos, né? E Sim. depois com o coletivo, né? Os arcturianos, então, quem são esses seres extraordinários e maravilhosos? Os arcturianos, eles estão há milhares de anos na Terra, né? Eles já são seres ascensionados antes da Terra ser, vamos dizer assim, habitada. Né? Antes da gente começar a habitar a Terra, eles já estavam na quinta dimensão. Então, eles são nossos anciãos, né? Nossos irmãos bem mais velhos em termos de evolução espiritual. Né? Eles estão aí há milhares de anos em nossa frente e eles vêm com muito amor e cada vez mais forte agora nos últimos anos. Se estima aí que há 20 mil anos, mais ou menos, eles têm agido de forma mais intensa aqui na Terra. Né? São uma das sociedades, uma das dos grupos de seres mais evoluídos que nós temos conhecimento. Né? São dos mais evoluídos que a gente conhece nesse pequeno universo que a gente já conseguiu acessar, porque a gente já sabe que tem muito além e a gente não tem ainda ideia do que se trata, o que pode estar além do que a gente já conhece, né? Mas Isso. dentro do pouco que nós já conhecemos, e eles são uma das civilizações mais evoluídas. E o principal fator dos arcturianos, eles vêm de uma estrela chamada Arcturus, que significa Arcturus significa infundir luz, emitir luz. Então, a grande função deles é trazer luz, é aumentar a nossa luz, é potencializar o nosso lado luz, né? Nos aproximar da fonte divina, né? E trabalhar esse processo nosso de ascensão para a quinta dimensão. Então, eles têm essa missão linda de nos ensinar a ascensionar, né? Porque como eles ascensionaram já há tanto tempo, eles vêm com esse papel de mostrar o caminho.
para onde que a gente caminha e como a gente movimenta para ascensionar. Então, esse é um principal fator, é a abertura dessa conversa com a missão principal, né, destes seres. Pois, então, a gente sabe que o comando Arthasharan e outros comandos, né, estão aqui próximos a nós já há muito tempo. Entretanto, só agora, né, há poucos anos, né, eles estão chegando mais próximo, porque é chegado o momento em que eles têm condição de chegar. E é chegado o momento em que nós temos condições, né, de absorver o que está sendo trazido. E junto com o comando Asta, nós temos o comando arcturiano, né? As frotas arcturianas. De todas essas consciências, né, que estão próximas a nós, os arcturianos, eles são muito presentes, né? Eles estão atuando bastante. Eu não sei se porque eu tenho uma conexão grande com os arcturianos, que muitas pessoas chegam para mim, né, que têm essa mesma correlação energética com os arcturianos. A gente se atrai, né? E aí chegam pessoas assim maravilhosas como o Matheus, como a Kiara, que trabalham com os arcturianos, como a Marise, que também trabalha com os arcturianos. E a gente vai expandindo essa família linda, né? Não deixando as outras consciências de lado, né? Os outros seres de outras estrelas, de outros planetas. Mas, assim, hoje o nosso propósito aqui é falar sobre os nossos amados arcturianos. É isso mesmo. E o que também representa muito eles é os processos de cura, né? Eles são grandes curadores do universo, né? São conhecidos como xamãs no universo, né? Inclusive, por isso, eles têm muita conexão com o Caminho Vermelho, com o xamanismo nativo americano, né? Inclusive, o David Miller, que é um dos grandes canalizadores arcturianos do mundo, ele tem grande conexão com esse movimento. E com Gaia, né? Com a consciência de Gaia, né? Os arcturianos trabalham muito nessa parte de curar também, não só a nível individual. Eles têm capacidade tecnológica e conhecimento para curar o ser humano em todos os níveis, né? Nível físico, mental, emocional, espiritual. Eles costumam falar dos nossos quatro corpos de energia principais, né? E eles atuam nesses quatro níveis. Então, são grandes curadores. Têm grandes tecnologias de cura. São várias as tecnologias que a gente conhece, né? Câmaras que eles têm em suas naves, levam as pessoas durante a noite, quem solicitar, para que seja curado. Tem câmaras de cura de questões físicas, tem cura, a câmara do amor, tem a câmara da alegria, tem a câmara de variados, né, tipos de movimento de cura. Tem o sistema arcturiano de cura que eu sou formado também, e atuo, né, multidimensional, que é do Clarim do Melquisedeque, né, que canalizou esse movimento. Então, que é através da geometria sagrada, que é um dos movimentos que eles também trabalham muito profundamente, eles são geométricos, né? Então, são símbolos, né, que ativam curas também no ser. E esse movimento de cura planetária, ele é um movimento que é feito de forma vibracional, né, na nosfera, que a gente chama, que é na parte, principalmente em torno da Terra, que é onde se junta toda a energia que é emanada no planeta e que é bastante densa, né? É bastante densa ainda tem muita coisa ali na questão de formas pensamento, na questão de tudo que o planeta vem recebendo, né, de energia em todas essas eras. Então, eles são tanto curadores individuais, quanto também têm diversas tecnologias para curas planetárias. Eu também tenho formação como curador planetário arturiano. Então, trabalho nessas duas frentes também, tanto no processo. No processo individual, eu tenho trabalhado, confesso, mais em mim, né? Não tenho atuado tanto com movimentos individuais, mas sempre que alguém solicita, eu o faço, né? E também no movimento de cura planetária, principalmente nos movimentos de meditação, né? De meditação guiada.
existe um grupo chamado Grupo de 40, né, que foi criado aí no Brasil também, que movimenta essa parte através de meditações. E são diversas tecnologias que eles fornecem para esse movimento também. Eles têm portais que eles abrem, né? Inclusive, nós ativamos um portal arcturiano aqui em Chapecó, aqui na cidade, um vórtex de energia arcturiana que traz essa energia para a cidade, faz uma limpeza espiritual na cidade, faz uma limpeza espiritual que atinge a região aqui como um todo. E Chapecó é um polo fortíssimo regional, né? Tudo se concentra aqui para nós, aqui da nossa região oeste. Então, tem sido um movimento lindo também, muito poderoso. Inclusive, eu vi na live aqui que se conectaram algumas pessoas que estão envolvidas com esse portal. Eu vi que a Rita está aqui, que é uma guardiã do portal, e citar o nome dela aqui também. A Dani, que está fazendo um movimento de ativar um portal lá em Balneário Camboriú, e onde a gente vai mexer na biosfera do mar, inclusive, que foi bastante modificado, né, lá em Balneário Camboriú. Então, a gente vai fazer um portal lá, 2 quilômetros para dentro do mar e 2 para dentro da cidade, que a gente vai corrigir um pouco dessa energia espiritual do mar que foi bastante afetada. Então, é um movimento que eu estou bem feliz também de estar conduzindo. E pode falar, meu anjo. Numa canalização que a Kiara nos trouxe dos arcturianos, né? Ele trouxe uma informação muito interessante. Essa canalização tanto está no canal dela do Instagram, Kiara.chante, quanto está no YouTube do Ser das Estrelas, né? Eu pedi autorização para publicar. E eles dizem que nós estamos sendo colocados em locais estratégicos, né? Onde há necessidade das ativações, né? Então, a gente está sendo direcionado para esses locais, né? Uhum. Quem somos nós? Somos os trabalhadores da luz, né? Todos aqueles que estão envoltos nesse processo da transição planetária e que está nesse movimento, né? Falando para as outras pessoas, trazendo consciências, movimentando. Embora os trabalhadores da luz também sejam aqueles que estão trabalhando dentro das suas casas com seu próprio processo individual de iluminação, tá? Não somos só nós que estamos aqui falando. Mas falo mais especificamente as pessoas que estão diretamente envolvidas nisso que o Matheus falou, né? Que são as aberturas de vórtex, né? De portais, correções energéticas, né? Alinhando com determinadas frequências. Então, isso é muito importante. E tem um monte, né? Eu achei outra palavra assim, um monte de trabalhadores da luz que estão imbuídos, né? Sendo direcionados para determinados locais onde eles possam fazer essa emissão, né? E receber outras frequências mais altas, para que então facilite, né? E ajude no processo coletivo. Perfeito, perfeito. E a gente notou aqui, primeiramente, uma mudança muito forte no nosso campo, né? Primeiramente, assim, o portal parece que tem agido muito forte, nós que nos posicionamos como guardiões, para que a gente possa ancorar esse nível de energia, né? E, posteriormente, se coloca, assim, um movimento de que vai mexer em muitos aspectos da cidade. Isso que você estava falando realmente é muito verdade. Eu sempre falo para a Kiara, eu queria ser teu vizinho, mas a gente precisa estar espalhado, né? A gente precisa estar espalhado, não tem jeito, porque são pontinhos, né? São vários pontinhos que vão iluminando cada pedacinho até atingir uma massa que consiga fazer esse movimento se tornar planetário, que é aquela teoria do centésimo macaco, né? Sem macacos mudaram de atitude e assim toda a macacada começou a agir daquela forma. Então a gente trabalha mais ou menos assim, né? Até atingir o centésimo macaco que desperte, para que tenha massa crítica para nós todos podermos despertar. E os arcturianos dizem, inclusive, é uma das questões que eles já me colocaram em algumas canalizações, que eles têm a intenção de que possa despertar o máximo possível de pessoas, né? Uhum. A questão da profecia da separação, onde a gente vai fazer, não, vocês ficam, vocês saem,
A intenção dos seres de luz é que isso não aconteça, né? A grande intenção deles, como visão crística, seria que todos pudessem fazer esse movimento. A gente sabe que talvez isso não vai ser possível, mas eles têm dentro do coração e da missão que possam fazer esse movimento com o máximo de pessoas que for possível. Né? Então isso também é algo que eu tinha escutado por muito tempo, que a gente teria aí talvez 20%, 30% das pessoas permanecendo, mas o que eles têm me falado nos últimos tempos é que a visão deles é que possa ser maior esse número, e a intenção deles é que assim seja. Isso. Eu fiquei chocada uma vez quando uma amiga me disse assim: nem todo mundo vai ascensionar. Eu... Como assim? Não vai ser todo mundo. Ela disse, não, existe livre-arbítrio, existe escolha. Sim. E as pessoas podem escolher, não eu. Ai, realmente, para mim, né, fez sentido, mas a minha ideia inicial, quando eu falava de ascensão, quando eu não tinha muito conhecimento, não estava muito envolvida nessa seara toda, né, é de que, assim, o planeta ia ascender com todas as pessoas juntas, é, né? Aí me vem essa informação de que nem todos iriam. E aí a gente começa a abrir um leque, onde a gente começa a enxergar as diversas possibilidades, porque algumas pessoas podem dizer assim, mas como assim? Alguns vão e outros ficam. Na verdade, todos nós temos o livre-arbítrio e podemos fazer a escolha de ir, né? Uhum. Ou não ir. E aqueles que ficarem vão estar sendo desmerecidos? Não, eles vão continuar na caminhada deles. Né? Só que eles serão relocados, digamos assim, né? Uhum. Para um outro espaço onde eles tenham condições de viver naquele estágio que estão até eles fazerem novas escolhas. E ok, está tudo bem. Uhum. Por isso que é um movimento muito grande também, no sentido da gente trabalhar muito o nosso desapego. Né? Que a gente precisa soltar. Quando a gente fala em desapego, a gente pensa só em coisas materiais, né? Ah, preciso me desapegar da minha casa, do meu carro, do meu trabalho, não sei o que e tal. Não, a gente precisa se desapegar de tudo. Para a gente poder dar esse grande passo. Porque esse grande passo é em direção a nós mesmos, à nossa essência. Sim. Né? E a gente começar, então, a brilhar. E quando a gente brilha a partir da nossa própria luz, a gente consegue iluminar o outro. E aí a gente faz um trabalho lindo, né, de poder contribuir, elevando a malha do planeta e podendo tocar os corações que ainda não despertaram. É, e os arcturianos trazem muito forte essa questão do livre-arbítrio também, né? É, muitas pessoas me perguntam, mas por que então eles não vêm e fazem o movimento e já mudam a frequência de todo mundo, né? Se eles têm essa tecnologia e essa condição. Mas eles respeitam demais, assim, profundamente as escolhas de cada um. E a ascensão, ela é uma escolha. Ela é simplesmente uma escolha. Se você hoje que está me assistindo aqui, sentindo o teu coração e falou assim, eu quero ascensionar, é simplesmente uma escolha. Depois disso, todas as oportunidades e os caminhos que você precisa para isso serão te apresentados, né? E se você disser, não, não é esse o meu momento, também está tudo bem, né? Também está tudo bem, terão outras oportunidades. Você vai viver melhor na frequência que você escolher se você não escolher ascensionar. Porque para o não ascensionado viver numa frequência mais elevada, não será agradável, né? Será difícil, será dolorido, porque é uma luz que vem e que ela começa a movimentar muita coisa, né? E se essa pessoa ela não for fazer esse movimento, fica muito difícil para ela seguir o caminho dela nessa frequência. Então, por isso que tem que ser realocado desta forma. E não é bom nem ruim, nem menos ou mais evoluído. É apenas aquele que fez essa escolha e aquele que não fez, né? E tá tudo bem. Tá tudo bem. E muito antes, tem muitos que antes da encarnação já tomaram a sua decisão, né? Já vieram sabendo se vão, se ficam, se decidiram ascensionar ou não.
Eu creio que é possível, dentro da encarnação, a pessoa talvez ser tocada e mudar a sua decisão. Eu acho que ela tem o livre-arbítrio para isso também, né? Por isso que a gente faz esse movimento de que talvez a gente toque pessoas que antes não tinham tomado essa decisão. E talvez ao nos conhecer ou a conhecer os arcturianos ou alguma energia como essa, possa decidir. Não, eu sinto que agora eu sinto e agora eu decido fazer esse movimento, né? Sim. Então, e também não precisa ser agora, nesse momento, nesse exato momento, né? Também. Tem tempo, né? Tem um tempinho. Dizem que a gente tem, os arcturianos falam que também é delicado a gente passar datas para isso, né? Porque é muito relativo a nós, né? A data da transição planetária é definida pela civilização, né? Então, eles conseguem medir, eles têm essa condição de medir o quanto demoraria no ritmo que a gente está indo agora, nesse momento. Mas esse ritmo, ele pode tanto acelerar muito, como ele pode também diminuir, dependendo de como a civilização for caminhar no seu despertar, né? Isso. Então, por isso a gente falar de 2025, 2030, 2050, não sei, depende muito de nós, né? Pode, de um mês para o outro, milhares de pessoas decidirem se movimentar e fazer um grande processo de despertar, Sim. e a gente já ter condições de fazer uma transição, não sei, né? E os próprios seres de luz, que têm essa visão mais ampla do que nós ainda, que a gente ainda está limitado nesse movimento físico, nem eles têm a atitude de dar assim uma data bem, bem específica para esse movimento, né? O que se fala é que a gente está no meio do caminho, né? Está assim fazendo esse movimento agora, já está acontecendo, já está em processo. E a gente está arrumando aí o pneu com o carro andando, é isso que está acontecendo, né? Por isso que a gente está também passando por algumas questões, os arturianos falam nas curas físicas, que são de fundamental importância, porque nós estamos mudando a nossa frequência encarnados num corpo físico, que é algo que não tinha acontecido ainda, né? É um movimento que a gente está fazendo que é diferente do movimento que é a evolução dentro do campo astral. É mudar todo o nosso DNA vivo, né? Estando aqui, encarnado. Então, as sessões que você faz, eu vejo que também tem um processo muito importante nisso, que é ir mudando devagarinho também a nossa parte interna ali de celular, né? Transformando o nosso corpo físico, recebendo essas infusões, essas cirurgias, esses movimentos que eles fazem. Para outra característica dos arcturianos que eu não falei, eles são cirurgiões espirituais, né? Eles fazem diversos tipos de cirurgias, que a gente ainda não consegue compreender muito bem como que isso funciona, mas é algo muito profundo, né? A gente viveu aí nas tuas experiências, principalmente no processo de libertar os portais, né? Liberando portais. Aquele processo ali foi muito interessante, os movimentos que eles fizeram. Eu senti muito, sim, mas a mente não consegue pegar como é que encaixa as pecinhas ali, como é que é movimentado isso. Mas isso aí é de fundamental importância. O nosso corpo físico, ele precisa ser preparado para esse movimento também, né? Então, por isso que está sendo feito bem gradual, para que a gente consiga absorver. Eu vejo que quando eu faço muitos processos, e a Beth deve saber disso também, porque ela sempre orienta a gente, faz muito processo junto, o físico Sim. dá aquela pegada, né? A gente precisa respeitar o nosso corpo físico, é porque se a gente vê que a gente veio de uma época de muita densificação, onde a gente foi densificando muito o nosso corpo, e agora a gente precisa ir para o processo de sutilização do corpo, a gente precisa sair da densidade, essa densidade precisa sair. À medida que ela vai saindo, a gente vai absorvendo a luz, né? E a luz vai modificando tudo, né? Vai modificando as nossas células, o nosso DNA, as nossas estruturas, os nossos sistemas. Porque se a gente está saindo da base de carbono, indo para a base cristalina, né? Tudo precisa ser modificado dentro da nossa estrutura física. E se nós estamos ascendendo com o nosso corpo físico, esse corpo físico precisa passar por essa modificação. É como se a gente estivesse fazendo um tratamento, né?
Então, a gente vê nas sessões, né, que eles fazem direcionados, eles fazem os pacotinhos, né, de sessões, e aí a gente vai trabalhando, liberando e soltando. E no Liberando Portais, a gente teve à frente os arturianos, né? E vinham fazer esse que você está falando, né? Onde eles faziam cirurgias, né? Eles traziam os técnicos, traziam o maquinário, Era e às vezes perceptível. eles levam. Era muito Né? Quem tem perceptível. de percepção e de sensibilidade, né, sente. E eles também nos levam para as naves, eles trazem as med beds, né, eles também nos levam para as med beds, para as câmaras, e ok, tá tudo bem, a gente está evoluindo, gente, a gente está indo. Agora, o que a gente precisa não perder de vista é que a gente está acessando a nossa multidimensionalidade. Então, a gente precisa aprender a calar a mente nesses momentos para viver o processo que está sendo trazido. É totalmente experiencial. A mente vai interferir em alguns momentos, sim, né? Mas o processo é experiencial. E quanto mais a gente se entrega, quanto mais a gente faz esses processos, mais a gente consegue se entregar e mais a gente consegue receber, né, desses seres de luz que não tem limites para ajudar a gente, para estar aqui contribuindo. Eles são muito lindos. E essa organização que eles são, falar um pouco de como que eles são organizados como sociedade, eles são liderados por anciões, né, conhecidos como senhor e senhora de Arcturus, né? Essa liderança é muito interessante porque ela é constituída e definida pela sabedoria daquele ser, né? Então, para a gente aqui, como Terra, é algo que a gente poderia imaginar como seria ser liderado por um mestre espiritual. Vocês conseguem imaginar se o presidente do Brasil fosse um mestre espiritual? Né? Como seria a educação? Como seria a cultura? Como seria a espiritualidade do país? Como seria todas essas visões? Então, em Arcturus, a liderança é espiritual. A liderança, ela é escolhida pelo grau de espiritualidade, pelo grau de sabedoria daquele ser e pela frequência vibracional, né? Frequência vibracional, para quem não compreende totalmente, é a medida da sua energia, né? Em que frequência, em que grau a sua energia está vibrando. É medido, né, desde as mais densas até mais sutis energias. Os arcturianos, eles conseguem saber exatamente qual é a média da vibração de cada ser, porque nós somos pura energia. Esse é o primeiro ensinamento. Pura energia vibrando, né? Pura energia vibrando. E essa vibração tem uma medida de acordo com as nossas emoções, sentimentos, pensamentos e a nossa aura, né? Que é a camada energética que está ao nosso redor. Então, em Arcturus, tudo é medido por frequência vibracional. As profissões são definidas pela cor da aura, pela energia, também pela frequência de cada pessoa. Por exemplo, os professores de crianças são sempre seres com a aura violeta, né? Que são seres também representados pela sabedoria. Então, esses são seres que ensinam os pequeninos, né, desde o princípio, para constituir, porque para eles a educação da criança é o que constitui o equilíbrio social, porque esse ser crescendo, equilibrado, espiritualizado e alinhado, toda essa geração ela vai constituir, né, a energia como um todo da sociedade. Telos, aqui na Terra, inclusive, tem um governo muito parecido com esse, né, através de Adama, né, que é essa parte dos intraterrenos. Então, isso vem um pouco da quinta dimensão, essa questão da liderança ser definida pelo grau de espiritualidade de cada ser. Os arcturianos também são caracterizados pelas suas habilidades mentais, psíquicas, né? Eles não mais utilizam de força física, porque eles conseguem mover qualquer
coisa através da força mental. Eles também se comunicam muito por telepatia, né? Eles pouco falam de forma sonora, né? Porque eles conseguem transmitir tudo aquilo que querem, né? Comunicar através de telepatia. Claro que dentro do livre-arbítrio de cada ser, eles respeitam o pensamento do outro, né? Aquela coisa que um fica lendo o que o outro está pensando, né? Eles apenas se comunicam por telepatia. Mas, além disso, eles também fazem as suas construções, né? Como que eu posso trazer aqui para um contexto terra? Constroem os seus lares, as suas estruturas do planeta, tudo com o poder mental. É possível, né, nessa vibração de quinta dimensão, construir uma casa de cristal com a sua mente. Na nossa concepção, é meio que doido, né, pensar em relação a isso. Mas na realidade de quinta dimensão é assim mesmo. Né? É assim mesmo. Por isso que há abundância. Ninguém, né, tem questões, dificuldades nesse sentido. Porque como é possível criar, não há nada que não se possa criar, né? Sim. Então, e ainda assim eles vivem de forma simples, porque para eles já transcendeu toda essa questão, né? E então, além disso, os relacionamentos, pode falar. Fazer um adendo aqui ao que você falou. Você citou a Dama e a Lemúria, né? Os intraterrenos. Eles são os lemurianos e agora tem uma cidade chamada Telos. Isso. Quem tiver interesse, né, tem uma trilogia cujo nome é Telos, onde eles Tô lendo. contam, né, a vida. Eu também estou. Tá lindo, lindo demais. Então, assim, eles contam como é a vida lá em Telos, né, que fica no Monte Shasta, nos Estados Unidos, onde a autora, né, a canalizadora, recebeu essa obra. Então, Caramba. eu quis fazer esse adendo aí, porque as pessoas podem ficar interessadas e vão lá buscar, né, Muito lindo. essas Gente, informações. é muito lindo. A frequência do livro, o que você sente quando está lendo, é muito maravilhoso. É muito maravilhoso. Eu comecei a ler e eu comecei a gostar do conteúdo, mas eu comecei a perceber o que eu estava sentindo enquanto eu estava lendo. E foi muito lindo, assim. Muito lindo, muito lindo. E a gente ressoa com aquela vibração, né? Então, assim, aquilo toca na gente e a gente sabe que é verdade, porque vem de um outro espaço. Sim, é igual as canalizações, que elas emitem códigos de luz, né? Os livros é a mesma coisa. Quando você está lendo aquilo, você está recebendo esses códigos de luz daquele local, daqueles seres, né? Por exemplo, lá tem escrito uma mensagem de Adama, você está recebendo a frequência de Adama naquele momento. Então, por isso que ler e acessar esses conteúdos é maravilhoso. Tem uma moça pedindo qual é o livro. É a trilogia Viane, Telos. isso, é a trilogia de Telos. Tem Telos 1, Que a gente 2 tá e 3. isso, a gente está falando de Adama, dos intraterrenos, dos lemurianos, que agora mora em Telos, que está no Monte Shasta, aí perto de você, nos Estados Unidos. Isso aí. E isso, além de Telos, outras várias cidades, né, intraterrenas que já vibram em quinta dimensão e são seres que também prometem subir, né? Quando a gente conseguir estar nessa frequência, eles prometem chegar até nós e nos ensinar a viver como eles vivem, como sociedade hoje, né? Isso. Em Arcturus, em Telos, inclusive, isso é muito parecido, a questão da natalidade, questão da reprodução dos seres. Nesses lugares, tanto em Arcturus quanto em Telos, trazer outro ser é uma grande honra, que é conquistada pelo casal, né? A partir do momento que há um compromisso assumido, né, de forma verdadeira, e quando já há um tempo de união e é medido. Mais uma vez a gente fala de frequência vibracional, né? A frequência vibracional deste casal, para avaliar se vai trazer um ser de energia elevada, né, para o planeta.
Nestes locais não existe a chegada indesejada de seres, né? Como acontece aqui na Terra, que foi uma modificação genética que foi feita no ser humano, que faz com que a relação leve à gravidez. Nesses locais não existe isso. A gravidez só vem através de um pedido do casal, solicitando aos conselhos para que eles recebam este ser. E aí são preparados durante vários períodos. Esse casal é preparado para receber um ser da maior dimensão e frequência que é possível. Né? Em Arcturus é definido que se recebe um ser pelo menos de sétima dimensão, né, para o planeta. Eles vibram de quinta a nona, então eles avaliam aí deixar o casal preparado para receber um ser de sétima dimensão. Porque da mesma maneira que eles veem a educação como o futuro da sociedade, a reprodução é também a continuação de uma frequência vibracional elevada no planeta. Então, só encarna, vamos dizer assim, só chega até esses locais seres de frequência já mais elevada. E esse processo de trazer seres mais elevados está sendo feito agora no planeta Terra, através da junção de casais de pessoas que estão ascensionando, né? Por isso, os pares de chamas gêmeas, os pares de almas gêmeas estão agora se encontrando para formarem grandes vibrações para trazer seres também mais elevados para cá. E a gente que acompanha mais de perto essa questão do nascimento, né, das gerações, a gente tinha as crianças índigos, né? Os arco-íris, os cristais, e estamos nos diamantes, né? Então, assim, a frequência que está chegando, né? Cada dia mais elevado. Outro dia eu vi um videozinho tão lindo, onde o pai dizia assim para o bebê, I love you. Era um bebê de colo, mas de colo, assim, eu não sei se tinha 2 meses ou 3. Eu vi também. E o bebê respondia, I love you. O pai falou e a criança tornou a repetir. Então, assim, quando eu lembro que a minha avó, né, contava que as crianças nasciam de olho fechado, que levava uma semana para abrir os olhos, né, 2 meses para virar na cama. E hoje ela nasce falando, gente, isso é refinamento da espécie, né, da espécie humana. Né? É o nosso DNA sendo ativado, as hélices que estavam desativadas. Então, a gente está modificando geneticamente a nossa estrutura. Seja que essas pessoas, essas crianças que estão chegando com essa frequência diamante, que eles vão ter as dificuldades que nós tivemos, vão ter esses sofrimentos e dores que a gente teve. Não, eles não estão vibrando mais nisso. Eles não estão mais presos nisso. Olha para essas crianças, elas olham para a gente nos olhos. Parece que elas estão lendo a gente. Então, né? É a evolução da espécie através da energia, das frequências energéticas que estão no planeta. Porque se nós não tivéssemos modificando a energia do planeta, essas criaturas não tinham condições de encarnarem aqui. Perfeito. Perfeito. E os casais de trabalhadores da luz, que conseguem ter a frequência para trazer estes seres. Né? Pois. Então, a minha geração acho que foi a índigo, né? Mas agora já são duas mais, né? Já são duas ou três à frente. Então, imagina a magnitude dos seres que estão para chegar. Né? Maravilhoso. Isso. Maravilhoso. E está sendo programado já. Pode falar. Você vê também. Quantas crianças estão chegando com o diagnóstico de autismo? Né? Essas crianças, elas têm uma habilidade que a gente desconhece, então a gente diz que está fora da normalidade. Elas são apenas diferentes, elas estão trazendo uma outra condição para a gente. Eu estou assistindo uma série coreana muito interessante, cuja advogada é autista. Né? Então, assim, é muito interessante, né? Eu porque assistir. Eu vi a propaganda. Traz... Você viu? Eu vi a propaganda. Está na Netflix. Então, assim,
ele traz essa questão, né, um contexto atual, né, atualíssimo, e demonstra que aquela pessoa, ela não é normal. Ela tem habilidades que nós ainda não acessamos ou não desenvolvemos. Então, por isso a gente não reconhece. A gente olha para essas pessoas e diz assim, ah, mas elas andam desengonçadas assim, isso é normal? Ela anda diferente, né? Então, assim, a gente precisa, à medida em que a gente vai acessando a consciência, a gente precisa ter um olhar diferente para tudo, para as pessoas. A gente precisa olhar o ser. A gente precisa olhar o quanto a gente está expandindo a inconsciência. E isso é um processo de modificação em todos os níveis. A gente não pode nunca falar. Poder a gente pode, porque a gente pode tudo, né? Mas a gente não deve, né? É, nesse momento que a gente está passando por essa ascensão, né, que a gente está passando por essa transformação, ter ainda conceitos preconceituosos com relação a nada nem a ninguém. Porque isso tudo é julgamento. E a gente julga tudo que a gente tem como não estando de acordo com o meu ponto de vista fixo que eu estabeleci e dali eu não saio. Fora disso, né, tudo está errado e as pessoas não valem a pena. Então, assim, a expansão da consciência passa por essa vertente que eu acho que é de suma importância para a gente. Porque, assim, todos esses sistemas vão ruir. Os culturais, né? Os financeiros e todos os outros relacionais, tudo. Tudo vai ser modificado. E a gente que está como trabalhadores da luz, fazendo esse processo acontecer, né? Que a gente está levando à frente, a gente não deve ter preconceito. Todos somos luz vivendo uma experiência humana. Todos nós, independente de como nos apresentemos aqui. E aí vem uma característica arcturiana também. Eu estava quase canalizando aqui. É, pode trazer se você quiser. Eu estava sentindo aqui também. É porque eles trazem para a gente essa mensagem. Eles falam e eles dizem assim para a gente é repetitivo mesmo. Porque vocês precisam Para fixar. fixar. Não é que a gente não entenda. É porque a gente não tem condições ainda de absorver aquela informação. Então é necessário mais um tempinho para que numa segunda, na terceira, numa quarta, numa quinta fala, a gente absorva aquele pouquinho, né? E de pouquinho em pouquinho a gente vai expandindo e crescendo. Então eles falam através de todos os canalizadores a mesma coisa. Para que uma gama maior de pessoas possam absorver e tomar consciência disso que está sendo dito. Então, se a gente olhar as canalizações dos arcturianos, dos pleiadianos, dos sirianos, dos andromedanos, todos eles falam basicamente a mesma coisa. Estamos numa ascensão planetária. Nós estamos aqui em missão. Nós somos os seus irmãos mais velhos e nós estamos aqui para auxiliar vocês. Nós estamos colocando tudo que nós temos à disposição de vocês para contribuir nesse processo. Mas, sobretudo, nós respeitamos o livre-arbítrio de vocês. A gente traz, mas vocês precisam escolher receber. E a grande mola para tudo isso é o amor. E o caminho é acessar o seu espaço interno de paz. Que lindo. E os arturianos nos ensinam e trazem a energia de um amor que é diferente.
é um amor que poucas vezes ou poucas pessoas puderam acessar ainda aqui na Terra. Uhum. O que a gente chama de amor incondicional, que é uma frase tão linda, mas quando a gente vai refletir realmente sobre isso, o que é ser incondicional, como a gente tem profunda dificuldade de amar incondicionalmente mesmo. Como a gente coloca diversas condições para gostar de alguém, não é? A gente pré-disponibiliza um checklist de requisitos que a gente precisa para gostar de alguém, né? Quantas pessoas fazem uma lista de características para encontrar alguém que vai gostar? Que esse é o amor romântico, não é o incondicional. Exatamente. Né? Eu vou gostar de você se você for loira, de olhos azuis, 1,80m. Né? Então, é esse ensinamento. E quando a gente fala de amor incondicional, ele é um movimento a nível de alma. E aí que a gente consegue encontrar um amor com verdade, profunda mesmo. Mas esse amor com verdade, ele necessita de nós um movimento de cura bem profundo, né? Sim. Para que a gente possa amar incondicionalmente, a gente precisa amar profundamente, incondicionalmente a gente mesmo. E quantas coisas que a gente condiciona em nós para amar assim, a nós mesmos, né? Não, eu vou me amar se eu for assim, se eu alcançar aquilo, aquilo, aquilo. Ou se eu pintar o meu cabelo, se eu mudar o meu físico. Quando eu for mais musculoso, eu vou me amar. Quando eu for mais rico, eu vou me amar. Quando eu for isso e aquilo. Né? Então, tudo isso movimenta, né, de trazer esse amor diferente, esse amor incondicional. Em Arcturus, todos os seres são muito parecidos. Não há essa diferença de fisionomia justamente por isso. Porque para eles está tudo bem. Não há competição. O mais bonito, o mais agitadinho, o mais forte. Né? E o mais dentro das medidas. Então, todas essas questões que é condicionamento, né? Condicionamento. Rótulos. Então, e a gente está sendo ensinado há eras essa questão do preconceito através de lindos seres que têm encarnado aqui com diferenças, né? Seres que têm encarnado aqui amando diferente, se relacionando diferente, escolhendo diferente, para quê? Para preparar a humanidade para aceitar as diferenças, né? Para aceitar as diferenças. Porque por muito tempo, em outras eras, se você fosse minimamente diferente, você era até colocado a viver do outro lado de novo, vamos dizer assim, para não falar algo mais denso, né? Então, isso que a gente está falando aqui, por exemplo, que é uma energia diferente, nem era permitido em outras épocas. Já estamos avançando muito, não é? Hoje a gente consegue falar aqui abertamente, democraticamente, sobre esse assunto. Então, quanto avanço a gente já teve no sentido de preconceito, né? Teria pessoas aqui nos comentários nos xingando e nos ofendendo pelo que a gente está falando, porque é diferente. E hoje já se tem mais aceitação, já se tem mais a abertura dessa visão, né? E de todas as visões. Sim. E quando a gente pensa em seres extraterrenos, meus queridos, a gente está falando aqui de arcturianos e de seres que têm aspectos físicos humanoides. Mas quando a gente vai pensar em ir um pouco mais além ainda, que vai acontecer daqui uns anos, de estar aqui na Terra caminhando um louva-a-Deus gigante, um ser fisicamente completamente diferente, se a gente não consegue aceitar um ser que tem uma cor de pele diferente, ou que tem uma escolha sexual diferente, ou que tem qualquer escolha diferente, ou caminha de forma diferente, como a gente vai aceitar um ser que é completamente diferente de nós? Então, a gente já vem sendo preparado para esse desapego das nossas verdades, rótulos e condicionamentos, né? E que linda é a missão desses seres que vêm aqui ser tão diferentes para fazer a humanidade olhar e aceitar isso, né? E eu vejo
Eu vejo ainda em grupos, inclusive, que eu participo dentro da espiritualidade, por exemplo, na questão de sexualidade. Esses dias eu ouvi, nossa, ainda bem que isso não acontece comigo, ainda bem que não tem isso na minha família. Gente, isso é como se isso fosse uma doença crônica na pessoa, é como se isso fosse, sabe? É apenas uma escolha diferente. E dentro da liberdade que aquele ser tem de escolher. Isso. Né? E a gente tem a escolha de olhar para eles como verdadeiramente são. Isso é amor incondicional. Em outro planeta, pode ser que este seja o normal. Sim. Né? E provavelmente seja. E talvez seja desse lugar que esses seres vieram. Né? Então, quando a gente começa a olhar nesse contexto universal, onde tudo que há existe em algum lugar e nesse lugar é normal, quanto a gente tem que se abrir para a diversidade, quando a gente fala em milhares e milhares de planetas, e galáxias, e universos. Quanta coisa diferente deve existir, Beth, nesse universo? Rapaz, eu vou te contar. Você estava aqui falando e eu fiz um curso de cura kástica. E nesse dia eu estava lá em Portugal, né, lá na sala. Eu não tinha um espaço meu para trabalhar, eu trabalhava na sala. Eu vi tantos seres de tantas formas diferentes que eu disse assim, gente, o que é isso aqui? É um desfile. Gente, era muito diferente, muito. E não era uma espécie só, não eram muitas espécies. Acho que foi a primeira vez que eu tive essa experiência, né? E às vezes eu estou fazendo alguma sessão ou aplicando algum processo e eu vejo seres estranhos. Mas eles são de tanta luz, né? E eles estão tão dedicados ao trabalho ali, um puro amor. E, sabe? Não é a aparência que faz a diferença. É o que ele está trazendo em nível de frequência. E aí é que a gente precisa também se preparar para a chegada deles. Porque eles vão descer no planeta. E nós, trabalhadores da luz, que estamos fazendo o nosso processo, precisamos recebê-los nos nossos corações, independente da aparência. Porque a gente precisa acessar o campo energético a partir do nosso coração e perceber quanta luz, quanto amor está vindo ali. E a gente poder, por que não, abraçar, se assim for possível. Não sei se eles gostam de abraço, né? Eu adoro. Então, ele alocou e abraçar e beijar. Mas, enfim. A gente não sabe, né? A gente tem que respeitar. Assim, quando a gente chega num lugar que a gente acompanha essas pessoas, em outro país principalmente, né? A gente precisa ter um certo cuidado, né? O cuidado de não machucar o outro na sua cultura. Aí eu estava lendo alguma coisa que dizia assim, em outro país, se a gente olhar para uma criancinha que está num carrinho, né, é assédio. Se a gente tocar o braço de uma pessoa, é assédio. Mas nós brasileiros somos assim, muito efusivos, principalmente nós aqui do Nordeste, né? Nós somos muito de falar, de pegar nas pessoas, né? De tocar, de abraçar, de beijar. Toma-lhe beijo, toma-lhe beijo, toma-lhe beijo. Aí a gente chega no outro país e a coisa não funciona dessa forma. As pessoas estão mais contidas, né? Podem ser, ou até mais efusivas do que nós. Então, assim, quando esses seres chegarem aqui, a gente também precisa ter o, digamos assim, simancol, né? Para respeitar, né? O que é possível, o que não é de fazer. Mas eu queria correr para o abraço, queria. Ah, eu também. E como a gente já tem uma oportunidade tão linda que é o Brasil, né? O Brasil, ele é tão diversificado. Se você muda de região no Brasil, você já vê tanta diferença, tanta coisa
diferente cultural, né? Eu, quando viajava bastante, eu tinha a questão aqui da nossa região, que é o R, né? O R, de falar assim, o R. E eu era muito debochado pelas pessoas de outras regiões por causa disso, né? Porque eu falava dessa forma rural, né? Caipira, né? Então, e depois eu fui para a rádio, eu fui locutor durante algum tempo, e eu fiz um curso só para falar R, rato, rei, porque na rádio tinha que falar desta forma, né? Então, só dentro do Brasil já tem, né, grandes diferenças, e eu acho lindo as diferenças. Eu acho maravilhoso, se fosse todo mundo tão fazendo igualzinho, tudo da mesma forma, né? Então, imagina, assim, o universo. Né? Imagina o universo. E aí a gente foi educado durante a nossa vida de que os seres de luz são todos loiros de olho azul também, né? Com cabelo cacheado e com uma harpa tocando assim, né? Os anjos são todos assim. E, na verdade, os anjos, como são representados, teve um artista que pintou os seres celestiais. E eles são muito diferentes. Eles têm um aspecto completamente diferente, né? Então, teve essa questão também. Também teve essa questão cultural, né? De criar os seres de luz todos bonitinhos, de olho azul, com o cabelo cacheadinho, né? E precisamos abrir a nossa visão em relação a isso. Sim. Precisamos abrir a nossa visão em relação a isso, porque tem seres de todos os formatos, e todos têm uma. E aí, todos têm algo que não muda, que é energia. Como nós todos somos pura energia, sim, o que define o ser, de fato. Por isso que os arcturianos falam tanto de frequência vibracional e nivelam tanto a sua sociedade, todos os seres, através da frequência vibracional. Porque o que vai definir o nível de luz desse ser é a frequência vibracional. Você vai sentir se esse ser é luz ou não é, né? Então, é por isso que a gente precisa ver dessa maneira. Ver todo mundo como luz, como energia. Porque assim você vai conseguir fazer um julgamento mais puro, né? Com seu coração. Isso. Matheus, a gente já está com quase uma hora de live. Vamos falar um pouquinho da sua rede, dos seus trabalhos, dos seus processos. Não entendi a última parte, Beth. Fale um pouquinho do seu trabalho e das suas redes. Ah, agora sim. Mesmo você tem o nome do seu Instagram, né? Perfeito. As pessoas não te acham mais com o seu nome antigo. Muito bem, gente. Aconteceu na minha rede social um movimento que foi a mudança para uma egrégora. Então, hoje, assim como é o Ser das Estrelas, né, da Beth, o meu canal hoje é o Portal de Arcturus. O Portal de Arcturus é o nome do portal aqui de Chapecó, arcturiano, que nós ativamos aqui. Portal de Arcturus também é o nome de um rezo, né, xamânico que eu tenho movimentado, que eu fiz aqui em Chapecó, a condução, no céu chamado Céu Espelho da Alma. Inclusive a Rita, que é uma das, né, dirigentes do espaço, está aqui com a gente. Então, esse nome leva a egrégora, leva a energia coletiva desse portal. E esse canal agora, ele tem esse nome porque ele vai ser dedicado exclusivamente ao assunto e ao contexto espiritualidade, né? Eu tinha o meu nome pessoal e ali era colocado o meu trabalho, era colocado a minha vida pessoal e era colocado a espiritualidade. Neste momento, eu fiz a escolha de transformar esse canal apenas num canal focado na parte de espiritualidade. Dentro desse canal vai ser falado muito sobre os arcturianos, né, que é a maior parte aí do meu movimento espiritual hoje. Também vai ser trazido meditações, lives como essa aqui, que a Beth sempre me dá a honra de me convidar, né, e sempre que posso, convido ela também para fazer parte do meu canal.
E a gente vai fazer muitas coisas ainda juntos, né, nesse movimento. Com certeza. Então, tem lives, tem meditações, tem movimentos de cura. Eu trabalho também com a parte da cura arcturiana, né, à distância também, se alguém sentir, através desse canal aqui, pode me comunicar no direct para fazer esse movimento. Tá? Então, os movimentos da minha rede social, nesse momento, eles estão configurados dessa forma. Eu estou trazendo agora, Beth, recentemente no meu canal, também algumas canalizações que são de uns seres chamados Wingmakers, que são seres humanos do futuro. São seres humanos que se apresentam como seres humanos de 2500. Então, maravilha! Eles trazem, através das pinturas que eu posto ali e dos poemas, portais também, que acessam a nossa versão do futuro. Então, estes seres, é como se eles tivessem feito um retorno no tempo para nos ensinar a chegar aonde eles estão. São seres humanos com todo o DNA ativado e com todo o potencial que o ser humano tem e que você sabe que é imenso, né? Isso. São os nossos eu superiores, muito bem colocado pela nossa espectadora aqui. Então, tenho feito esse movimento, são 23 câmaras, eu acho que eu postei 6 ou 7, e eu vou continuar postando até chegar na câmara 23, e depois eu vou para um outro movimento aqui dentro do canal. Mas esse é o movimento que está sendo feito agora, que é o movimento dos Wingmakers, né? Foi canalizado esses portais também. Então, maravilha. Esses são os que eu tenho trazido. Para quem quiser saber mais sobre o movimento dos portais arcturianos, eu também estou trabalhando na coordenação desse projeto e levando ele adiante. Se você sentiu no seu coração de que a sua cidade precisa de um vórtex, precisa de um movimento espiritual dessa energia, também pode estar me contatando que eu vou conduzir vocês, vou explicar para vocês como isso funciona. É um processo que se chama Cidade de Luz Planetária. É muito lindo. É um projeto muito lindo também, que é do Conselho Arcturiano Mundial, tá bom? Então, esses são os projetos que eu tenho me envolvido. E logo mais eu vou estar aí no canal da Beth também, com mais frequência. É isso aí, obrigada. Gratidão imensa. Falar aqui um pouquinho com a Tati, que ela falou que ela tem uma filha que é autista, né? Que antes, que lutou muito, né, para ser vista, né, como normal, né? E a gente sabe que não só as mães, mas os pais e os parentes, né, das pessoas que têm, como dito, alguma deficiência, né, passam por um processo de dificuldade, né, de dor mesmo, porque esses pequenos seres, quando vão para a comunidade, né, quando vão para as escolas, eles sofrem muito, né? Então, assim, a gente precisa mudar a visão. A gente não muda ninguém, né? Às vezes a gente fala assim umas falas, A gente diz assim umas coisas que... assim, a gente não muda ninguém, mas a gente pode mudar a gente, né? A nossa forma de olhar para o ser humano. E é isso que eles têm me intuído muito para falar. Assim, olhe para o outro como a luz que ele é. Porque ele é luz. Você é luz e o outro é luz. Então, olhe como luz. Quando a gente olha para o outro como luz, a gente expande. A gente não está fazendo pelo outro. É a gente que expande. E quando a gente expande, o coletivo expande. E o planeta expande. E todos os conflitos se resolvem. Porque se alguém, né, está numa situação difícil, seja ela qual for, e olhar para aquele ser que está à sua frente, e reconhecer nele a luz, não tem conflito. Não tem conflito. Porque na hora que a gente olha para o outro e vê a luz, a gente acessa o nosso espaço interno. A gente acessa o nosso espaço de luz, de paz e de amor. E aí a gente acessa uma outra dimensão
que está fora dessa realidade dual. E os processos kármicos, né? Os processos conflituosos deixam de existir. Que mundo lindo que a gente pode criar, né? Na nossa casa, no nosso ambiente de trabalho. Sabe, tinha uma piada que eu ouvi antigamente, assim, que se você tiver, deixa eu ver se eu me lembro direito, uma situação difícil, né? Se alguém tiver, por exemplo, seu chefe estiver ralhando com você, imagine ele nu na sua frente, dizendo aqueles absurdos todos. Você na mesma hora relaxa e começa a rir, né? E agora eu estou te dizendo assim, se aquela pessoa está ali na sua frente, ralhando, e você começa a enxergar a luz dela, para onde você vai? Para o seu estado de paz e de amor, e você amplia a sua luz. É ponto de vista, perspectiva. Alguém disse aqui que saudade de assistir vocês ao vivo. Cacá Murata. Amores, gratidão a todos vocês. Matheus, gratidão imensa de ter você aqui com a gente, no Ser as Estrelas, falando dos nossos queridos e amados arcturianos, que eu também amo muito. Então, um beijo no coração de todos e até a nossa próxima live. Na próxima live, a gente vai ter um trio. Uau. Eu, a Kiara e a Marisa e o Dalino. E nós vamos trazer a ativação dos seres solares. Então, assim, não faltem, que vai ser bombástica. Uau, muito bem, muito bem. Gratidão, Matt, mais uma vez. Gratidão a todos pela participação e um grande beijo de luz. Beijo. Até já.